Way to get us started. Good evening, everyone. Thank you for joining us tonight. We have simultaneous interpretation available thanks to Jana, Colin, and Veridiana. So please make sure you choose a language channel in your bottom toolbar as we have that available. It's the big globe sign, and make sure to choose the appropriate language that you want to hear during the call. As we wait to get started, we'd love to hear from everyone joining us this evening. So please take a moment to type your name, your chapter, and where you're joining us from in the chat.
In the meantime, I'll introduce myself. My name is Christian Hernandez. I'm based in North Texas, and I proudly serve on the National Political Committee, the political leadership of the Democratic Socialists of America. DSA is the largest socialist organization in the country. And with that fact comes a responsibility to be an alternative force in the heart of empire and ensure we have an international lens to our work as we go about winning our demands locally. We should also be thinking about the international implications and how we work with comrades from other parts of the world. So again, please make sure to introduce yourself in the chat. Welcome. Good to see folks, a lot of folks from Florida joining us tonight. And without further ado, I'm going to pass it over to Tom Wojak, who's the co-chair of the Americas Subcommittee within the International Committee, to give some opening remarks. Good evening, everyone. My name is Tom Wojak. I'm the co-chair of IC Americas within DSA International Committee. Thank you all very much for joining us for Rebuilding Socialism in Brazil, a conversation with the Workers' Party of the Brazilian labor movement. I just wanted to take a moment to talk a little bit about the organization within DSA that has helped organize this DSA International Committee. DSA International Committee's mission is to help DSA and its membership connect in solidarity with like-minded activists, workers, movements, and parties worldwide. Our Brazilian work is some of our most important organizing within IC Americas. It's something that we have done a wonderful job in doing, be it through translation, connecting to the various movements of Brazil and so on and so forth. I will be very, very brief. IC has been one of the most significant organizing opportunities of my life. It is very, very exciting, wonderful. It has opened my eyes personally to international organizing unlike anything I've ever experienced in my life. If you are at all interested in getting involved with the International Committee, I highly recommend you check us out at international.dsausa.org. We have a very broad variety of subcommittees working on things like the Americas, Middle East, Africa, Asia, all over the world. We truly want to connect DSA members to as many socialists as possible, because you know, that's the entire theory of solidarity, internationalism. We are stronger together. With that, like I said, please keep your ear to the ground in terms of the very, very exciting organizing projects we have in the future. We really go forward together in building international socialism. With that, like I said, highly recommend following us on Twitter, highly recommend following our statements. And we just couldn't be happier to have assembled this panel today and all of our wonderful panelists. And with that, I am going to pass it off. Thank you all very much. We hope you enjoy the panel. Thanks so much, Tom. So one of the ways that you can support the work of the IC, not only by following us on Twitter, but you can also donate to our upcoming delegation to Brazil. I'm dropping the link in the chat right now. Any support is appreciated. And later on in the call, you'll hear from members of the delegation about when and why we are going and who we're going to meet with. Also, if you have any questions as you hear from our speakers, please make sure to use the Q&A feature that's at the bottom of your screen so that we can get to it towards the end of the call. With that being said, I'm really excited that tonight we're joined by three important Brazilian leaders who will touch on various topics. The first of these speakers is Monica Valente. Monica is a member of the National Executive Committee of the PT, the Workers' Party, and Executive Secretary of the Foro de Sao Paulo. She's joining us tonight to speak about current perspectives for the left in Brazil, particularly in relation to the Lula candidacy. So over to you, Monica. Boa noite a todos e a todas. É uma grande honra e uma grande alegria participar deste painel digital com os amigos e as amigas do DSA sobre o Brasil. Em breve, teremos a oportunidade de receber vocês aqui no Brasil
e estamos muito felizes com isso. Eu quero saudar a Christian Hernandes, o Tom Wojcik, desculpa se eu não pronunciei seu nome corretamente, o Ashik Siddiq e o Gabriel Acevedo, além das nossas intérpretes que estão nos ajudando nesta noite. E quero saudar também, muito honrada, meus companheiros de bancada, a Junéia Batista e o Fábio Sai Silva, para compartilhar essa noite, durante essa noite, informações sobre as nossas perspectivas aqui no Brasil da esquerda e da reconstrução do socialismo aqui no Brasil. Como a Christian disse, eu sou dirigente do PT Nacional e também secretária executiva do Foro de São Paulo. E, em primeiro lugar, eu creio que vocês que nos acompanham nessa live sabem que a situação do povo brasileiro é uma situação muito difícil, a situação econômica e social. Há muito desemprego, há fome. O Brasil, que durante os governos do PT, do presidente Lula e da presidenta Dilma, foi um país que saiu do mapa da fome da ONU. Infelizmente, nós voltamos ao mapa da fome da ONU. Nós temos hoje cerca de 19 milhões de brasileiros, dos nossos 200 milhões de habitantes, que passam fome. E cerca de 40 milhões de pessoas em situação de insegurança alimentar. Tudo isso tem a ver com o atual governo do Bolsonaro, eleito em 2018, mas, na verdade, começou em 2016, quando, a partir de um golpe parlamentar, retiraram do poder a nossa presidenta Dilma Rousseff, do PT, e a primeira mulher presidenta da República. De 2016 para cá, o nosso partido, os movimentos sociais, a CUT, o MST, vários outros movimentos sociais e populares, seguimos lutando e seguimos resistindo, primeiro ao golpe que foi implementado contra a presidenta Dilma, depois, quando o nosso presidente Lula foi injustamente condenado e preso, também pela sua libertação, uma luta que foi vitoriosa. Ao final de 2019, nós conseguimos a libertação do presidente Lula e, em março de 2021, nós conseguimos a declaração da inocência dele. E essa foi uma luta do povo brasileiro, mas também dos amigos e das amigas de todas as partes do mundo, inclusive de vocês, que também nos ajudaram muito, não só na denúncia internacional, mas também mobilizando parlamentares estadunidenses, lideranças sindicais. O presidente Lula, quando encarcerado, inclusive recebeu a visita do Richard Trunca, então presidente da FLCIO, que foi entregar a ele o prêmio de direito, o prêmio Jorge Mine de Direitos Humanos. Então, essa luta nacional e internacional nos levou a essa vitória, e a partir desse momento, da decretação da inocência do presidente Lula, nós passamos a trabalhar em conjunto com os movimentos sociais na construção do retorno de um governo progressista, de um governo de esquerda ao Brasil. E nisso estamos. Há mais de 2 anos, depois dessa grande luta de resistência, seguimos lutando contra a fome, contra os atos antidemocráticos do presidente Bolsonaro, seguimos lutando para que ele destrua, que ele não consiga destruir todas as conquistas que nós tivemos nos nossos governos do Partido dos Trabalhadores, mas nós sabemos que serão nessas eleições que nós vamos ter a oportunidade de derrotar definitivamente esse projeto de extrema-direita que hoje governa o Brasil e que tem nos seus fundamentos econômicos uma concepção ultra-neoliberal de diminuição do papel do Estado, de privatização, de flexibilização dos direitos trabalhistas, de retirada dos direitos sociais.
nossas perspectivas, apesar do sofrimento do nosso povo e nosso, nossas perspectivas, elas, nesse momento, são... O Mark está dizendo que, ironicamente, Jorge Mini foi um antissocialista. Pois é, são as contradições da história, não é, Mark? Mas o prêmio foi muito importante, principalmente entregue pelo Richard Trumka naquele momento. Foi muito comentado nas mídias brasileiras, na mídia chamada mainstreaming. Imagina um presidente encarcerado receber um prêmio estadunidense. Mas, voltando, nós temos perspectivas muito positivas de retorno a um governo de esquerda, um governo progressista, nas eleições de outubro. Nós estivemos trabalhando, em primeiro lugar, na criação e no fortalecimento de um núcleo de esquerda e centro-esquerda, liderado pelo presidente Lula e pelo PT, mas também agregando partidos políticos do mesmo campo da esquerda, como o Partido Comunista do Brasil, o Partido Verde, que não é exatamente um partido de esquerda, mas é um partido progressista no Brasil, alianças com o Partido Socialista Brasileiro, obrigada, Fern, e alianças também com outros setores da sociedade, inclusive setores que não se identificam com a esquerda, que se identificam com o centro, mas um centro democrático, porque a eleição de Bolsonaro significou o rompimento da democracia e muitos setores que em 2018 o apoiaram, hoje se arrependem e se aproximam dessa coalizão, desse novo bloco histórico, social e econômico liderado pelo presidente Lula para as eleições de 2018. O que é importante dizer é que nesse processo de construir essa grande coalizão contra o Bolsonaro e o bolsonarismo e todos os seus aspectos fascistas, misóginos, racistas, homofóbicos, é um processo de coalizão ou uma coalizão liderada pelo PT e pelo presidente Lula, que tem muita clareza do seu programa econômico e social, de recuperação do poder, do papel do Estado no nosso desenvolvimento econômico, com inclusão social, com distribuição de renda, com recuperação das políticas sociais e das políticas públicas na saúde e na educação, com a revogação da reforma trabalhista que retirou muitos direitos da classe trabalhadora brasileira, a construção de um novo marco legal da legislação trabalhista, protegendo os direitos, inclusive, dos novos trabalhadores e trabalhadoras dos aplicativos, de home office, etc., e também recuperando todas as nossas políticas de proteção às mulheres, de combate ao racismo, de combate à homofobia, LGBTfobia. Ou seja, embora seja uma ampla coalizão, é uma coalizão hegemonizada e liderada por um programa que eu diria, eu chamaria um programa de esquerda e democrático e popular. Não vai ser um processo fácil. Nós sabemos que o atual presidente, ele está com o governo na mão, ele distribui verbas do orçamento público para os seus correligionários, ele também muito provavelmente vai fazer uso de redes de fake news, como ele já fez em 2018, e o apoio internacional, o acompanhamento internacional dos nossos amigos e amigas é essencial. Desde agora, nesse processo de pré-campanha, como nós chamamos, até o processo eleitoral de outubro propriamente dito, porque a gente sabe que a visibilidade do que se passa no Brasil, no mundo ou no cenário internacional, nos ajuda muito a evitar ou a diminuir esses mecanismos antidemocráticos que foram usados em 2018. Vocês conhecem bem, também nos Estados Unidos foram mecanismos que foram utilizados, mas nós temos a esperança e a certeza que a nossa luta e a solidariedade internacional que nós sempre recebemos e que continuamos a receber, em especial de vocês, do DSA, vai ser essencial para garantir a eleição, a nossa vitória, a vitória do presidente Lula, e a eleição
de parlamentares, muitas mulheres, espero eu, estamos trabalhando muito para eleger mais mulheres, mais trabalhadores e trabalhadoras negros e negras, mais LGBTs, para fazer com que o nosso parlamento também seja uma trincheira de luta institucional do nosso governo, embora nós saibamos que vamos ter que continuar mobilizados e organizados nas ruas e nas redes. Eu estou à disposição para qualquer pergunta, qualquer comentário de vocês, e mais uma vez eu agradeço por essa oportunidade. Espero vê-los em breve aqui no Brasil. Thank you so much, Monica, and especially for reiterating the message of the importance of solidarity, particularly for us here in the United States, and the impact that our solidarity can have on upholding democracy, particularly in the face of such important elections. So thank you again. So next, we're going to hear from Junaya Batista, the National Secretary for Women's Issues, Central Única de Trabajadores, who is going to discuss the impact of Bolsonaro's policies on Brazilian workers, especially working women, and particularly what social movements are doing to mobilize against neo-fascism and neoliberalism. A Jana, opa, boa noite, companheiras, boa noite, companheiros, companheires. Meu nome é Junaya Batista, sou secretária nacional de mulheres da CUT, né, Central Única dos Trabalhadores e Trabalhadoras. A Jana está me pedindo para eu falar devagar, né, falar despacio, para ficar mais tranquilo, para vocês me entenderem. Eu acho que, acredito que, continuando nessa fala, né, que a Mônica traz, né, do que a gente está vivendo no nosso país, nesse Brasil, né, que é um dos maiores em extensão territorial, em população, dos maiores países do mundo, nós estamos vivendo um momento... Eu e Mônica, nós vivemos na maior capital do país, que é a cidade de São Paulo, uma cidade onde as pessoas estão com fome. A Mônica já falou um pouco sobre a fome, a miséria que está, que nós estamos vivenciando. Nós somos uma cidade que ela tem, pelos últimos censos, 12 a 13 milhões de pessoas, com o entorno das cidades satélites. Nós chegamos até 16 milhões, né? E a gente vive aqui nessa cidade. E eu posso dizer para vocês que nós estamos na capital, na maior capital da América Latina, com quase 50 mil pessoas em situação de rua. Pessoas que não estavam morando na rua. Eu não estou falando de pessoas com problemas adictos de drogas ou álcool. Eu estou falando de famílias inteiras, classe trabalhadora, que perderam os seus postos de trabalho, que perderam o direito ao consumo de alimentos, que perderam o direito a ter uma casa com energia elétrica, com internet. Então, nós estamos vivendo, e eu estou falando da cidade de São Paulo, para vocês terem ideia do que é o restante do Brasil. Eu acho que é importante a gente falar isso, né? Porque vocês me pediram para falar um pouco sobre os retrocessos, né? E que a gente está vivendo desde o golpe contra a presidenta Dilma, né? Ele não começa em 2016, ele começa em 2013 com um movimento de rua chamado Black Blocs, acho que é isso, de meninos jovens que brigavam por uma tarifa de ônibus, né? Aqui na cidade de São Paulo, cuja prefeitura era ocupada por um homem, por um prefeito que era do PT, que disputou as eleições à presidência em 2018 e que disputou depois a prefeitura, mais recentemente nós perdemos, por conta de toda uma questão que nós, no Brasil, não temos conseguido...
deixa eu ver, encontrar uma alternativa, né? Eu diria, eu estou falando das fake news, muito forte. Vocês nos Estados Unidos, vocês sabem do que eu estou dizendo. Mas, assim, voltando à classe trabalhadora, nós estamos vivendo um momento muito, muito duro, né? Uma pandemia de 2 anos e alguns meses, onde as pessoas sentem fome, onde as pessoas precisam de proteção social, e a classe trabalhadora, após uma reforma trabalhista já no governo golpista do vice-presidente que substituiu a nossa presidenta Dilma, aplicou aqui no nosso país uma reforma que retira direitos, retira proteção social, retira os meios subsídios dos sindicatos se organizarem enquanto classe trabalhadora para poderem fazer em frente, né? Não só nas mesas de negociação, mas fazer em frente na disputa de espaço, na disputa não de hegemonia, porque classe trabalhadora nós sabemos que é muito difícil, né? Mas a gente tinha... Exatamente, Mônica. Mônica está falando aqui sobre a questão das passagens. Mas a gente tinha uma certa... como eu poderia dizer? Nós tínhamos, enquanto povo brasileiro, já nos governos do Lula e Dilma, nós tínhamos uma certa autonomia de classe. E hoje, nós nos encontramos com uma violência muito grande policial, com a morte, com o desaparecimento, com as prisões do povo preto desse país, principalmente nas principais periferias das grandes cidades, onde as mulheres, o aumento do feminicídio, o aumento do assédio moral e sexual no mundo do trabalho aumentou significativamente, mesmo as mulheres estando em home office. Então, assim, as mulheres que conseguiram se manter, né, no mercado de trabalho. Então, nós estamos agora, a Mônica sabe disso, Jana também sabe, que eu considero a Jana uma brasileira, praticamente, nós estamos falando de uma reconstrução desse país. É impressionante o que eles conseguiram fazer com esse país. Então, agora o momento, né, a gente tem tido alguns encontros com o companheiro Lula, que está numa chapa, tentando trazer a centro-direita numa coalizão de forças para derrotar o fascismo, o nazismo, a retirada de direitos, retirada da fome, né? E se aproveita tudo num momento muito difícil para a humanidade, onde a gente está vivendo essa guerra da Ucrânia, que afeta diretamente o que nós estamos passando aqui no país, né? Com um aumento muito grande de todos os insumos para comida. As pessoas não conseguem comprar mais tomates, café, que é um produto brasileiro, óleo para cozinhar coisas, estou falando do azeite especial para colocar numa salada. Coisas assim a população brasileira tem vivido. Então, quando nós estamos agora nesse momento, ano 2022, eu hoje estava de manhã fazendo os dias que faltam para a primeira volta, para o primeiro turno das eleições. São 171 dias para a primeira volta, para o primeiro turno. E eles estão jogando muito pesado, muito duro com a gente. E esse reflexo para nós, classe trabalhadora, e aí quando a gente fala nesse reflexo para nós, classe trabalhadora, tem que fazer o recorte de gênero e raça. É dizer que é uma sobrevivência, estamos sobrevivendo, estamos numa guerra entre mortos e feridos, onde a gente quer salvar um pouco, ou a maioria, né, da classe trabalhadora, para a gente retomar o Estado Democrático de Direito. Não é muito fácil, não é uma coisa assim, é muito tranquila, de se falar, mas a gente está numa... 5 minutos? Obrigada, Fernando. A gente está numa corrida muito grande
principalmente hoje, nós estamos no século XXI, terceira década do século XXI, com uma possibilidade grande de muitas informações desencontradas, e nós temos que sair correndo, né, atrás de toda essa coisa para... acho que a Joana traduz, para desmantelar, para desfazer as coisas que o nazismo, o nazifascismo no nosso país está empreendendo para a classe trabalhadora. Mas, assim, a cada encontro que eu tenho tido, né, eu enquanto mulher, classe trabalhadora, setor público, que enfrentamos uma pandemia, estamos com 662 mil mortes notificadas de pessoas que morreram pela pandemia, eu posso dizer para vocês, existe um fundo de esperança para nós, mulheres da classe trabalhadora, em dizer que é possível fazer uma reconstrução desse país, é possível a gente pensar em várias coisas, e é importante demais a gente participar de atividades como essas, onde a gente pode dizer para o mundo o que é que nós estamos fazendo, o que é que nós estamos, como nós estamos correndo, primeiro para salvar as pessoas aqui, dizer para vocês que nós tivemos, em razão do câmbio climático, né, fora toda a desgraça da política econômica, da questão política, social, tudo que nós estamos passando, que o mundo está passando, nós também tivemos um problema seríssimo de câmbio climático aqui, que inundou partes do sul do Nordeste brasileiro, que é a partir da Bahia, descendo Bahia, Rio de Janeiro, Minas Gerais, São Paulo, onde as pessoas mais pobres sofreram e seguem sofrendo, porque assim, simplesmente os serviços públicos desapareceram. E eu, como uma trabalhadora do setor público, eu sigo defendendo que nós temos que sobreviver a isso que está passando. Uma companheira colocou, nos debates a gente pode responder um pouquinho a questão das perguntas, né? Porque não sei quem foi, se foi Cristiane, deixa eu ver aqui, gente. Pablo, quais os perigos de uma aliança ampla com setores de centro-direita, tendo em vista que a situação em que nos encontramos foi fruto de um golpe parlamentar orquestrado pelo ex-vice-presidente e setores de centro e direita que por anos fizeram parte das alianças com o PT. Quais mecanismos temos para garantir que o novo golpe não acontecerá, já que as instituições que operaram o golpe 16 permanecem? Pablo, eu não consigo te responder isso. Por quê? Porque nós temos instituições que estão muito fragilizadas. Muito fragilizadas. Eu te digo, nós temos um Supremo Tribunal Federal que, durante essa pandemia, durante esse processo desse governo golpista, para mim o Jair Bolsonaro, ele se elege com a pauta golpista, né? Que se antecedeu ao Michel Temer, nós não temos garantias, mas o que tem de interessante é que uma parte da centro-direita, uma parte dela, porque eles estão tentando encontrar uma terceira via, que não seja nem Bolsonaro e nem seja Lula. Nós estamos vivendo isso agora, nesse momento, agora. E tem uma parte, né, que é essa centro-direita, que está conosco, né, que sabem que é a forma da gente tentar reconstruir o país. Então, assim, eu, como sou uma pessoa muito otimista, apesar de tudo que a gente vive no nosso país, eu diria que a gente apostar, né, não vai ser fácil, né, porque a gente não tem um congresso, um parlamento muito confiável, nós não temos um sistema judiciário muito confiável, o Fernando está me pedindo para encerrar, mas a gente tem esperança de que talvez, né, o povo consiga fazer a diferença entre uma coisa e outra. Eu acho que é um debate que a gente vai ter que fazer no próximo período, né, nesses 171 dias que nos restam, para a gente conseguir, de fato, voltar a ter um país com democracia. Eu fico para os comentários, para o debate, daí eu vou estar com vocês. Obrigada, viu?
Thank you so much, Junaia. Definitely important for us to talk about building a resistance to the rise of the right wing, to the political violence, the detention. That definitely resonates with conditions we've seen here in the US, particularly in the face of massive uprisings, and also to building trust with the working class as a means to combat misinformation, and of course, to hold fast to hope in these trying times. So thank you. Finally, we will hear from Fabio de Saa Silva about the role of the Lava Jato operation in bringing Bolsonaro to power, the complicity of the US government in the operation, and what we as US-based activists can do this year to support Brazilian democracy and electoral integrity. And I believe there are slides as well. So I will pass it over to Fabio. Right, that's what happens in, when you guys invite a scholar to to talk. We can't do it without slides. So I want to thank you all for this kind invitation. I want to greet Christian, Tom, Veridiana, and Jana for the invitation. Veridiana and Jana for the interpretation, and Junaia and Monica for sharing this space with me. I want to take advantage of the fact that this organization is called Democratic Socialism of America, and play a little bit with the title of our panel today to highlight the how rebuilding democracy is actually very central, right? Even to a discussion about rebuilding socialism. And we can think of democracy as a principle that we all espouse. So when I was looking at your statement of purpose, and I was here seeing how you make central, right, to an understanding of socialism, the democratic character of socialism, trying to differentiate it, what you do, right, from other, you know, appropriations of socialism that took place in history. But and I think this speaks a little bit to the discussion that we were having before. I'm a true believer that democracy, especially in mass diverse societies like Brazil and the United States, is a key vehicle to this freer and more just life that you talk about in your statement of purpose, and that you define socialism to be, right? So if we think about both Brazil and the United States, the more these countries became democratic, the more they were able to incorporate the masses into decision-making processes and the policy conversation, the more change happened. And that's why democracy is being seen in many places, including Brazil and the United States, as a threat to the status quo. And that's why democracy is being undermined in the two countries. And actually, I was today reading with my students one of the chapters of this book that I'm sure everybody here has heard of, How Democracies Die. And I was discussing with them how the Brazilian and the US story are very similar, right? So the way Levitsky and Zyblitz describe the erosion of American democracy in this book, they say that inclusion and demands for inclusion, especially of African Americans, caused what they call status anxiety. And that led to a lack of respect of these unwritten rules of mutual toleration and forbearance, and that's what triggered, right, these forms of institutional warfare that we see happening on this state level. And like I'm at a Republican state and can very clearly observe this, but also on the national level with Donald Trump. And the Brazilian story is very similar, right? With the exception that the weapons that were used in the Brazilian institutional warfare
were more of the nuclear type, and I include in this nuclear toolbox of the weapons that were used, both the impeachment of President Dilma, which, as we know, did not have a solid legal basis, right? I mean, we cannot say that, you know, fiscal peddling, if it existed, and if it, to a larger extent than it was practiced before, and if involved directly Dilma Rousseff, could amount to a high crime. But also Lava Jato. Lava Jato was another nuclear weapon that was used in Brazilian political politics, and which resulted in the decline of Brazilian democracy. And you know, one of the things that I like about this photo is that it shows clearly how all these things were coming together. There's a sign there that says "Dilma never again." So that's, you know, people coming to protest for the impeachment process. Right in front of that, there's a sign that says "All support to Lava Jato," and right in front of that, there's a sign that says "A military intervention now." So, you know, all the components, right, of Brazilian democratic backsliding were kind of present in these movements, and the abuse of those institutional prerogatives and tools is at the very center of that. How did Lava Jato help undermine Brazilian democracy? Well, however you define democracy, Lava Jato is going to be there playing that role, right? If we define democracy as elections, which is a very minimalist definition of democracy, it is known that Lava Jato was responsible for incarcerating former President Lula and precluding him from running for office in 2018. Which then paved the way for Bolsonaro to get to power, as Lula was leading all the polls at the time. Lava Jato compromised the rule of law, which is another dimension of democracy, not only with former President Lula, but, you know, very especially with him. And we know now that his the lawsuits that were behind his conviction were annulled for a lack of impartiality of Judge Moro. And what I like to study more, Lava Jato did, and I demonstrate this in my studies, Lava Jato did help create a culture, right, that is averse to the rule of law. I can't help but to suggest an article that I wrote, and there are more that are coming where I'm studying this from multiple viewpoints. Why is Lava Jato so central here in this presentation and in the conversation that I am proposing? Because Lava Jato has very strong ties to the U.S. It was enabled by U.S. exported norms of anti-corruption. It was legitimized by key U.S. institutions. These characters that were at the center of Lava Jato got you know, honors and awards by important U.S. institutions, including academic institutions. And Lava Jato does involve what is so far a very obscure story of cooperation between the Brazilian prosecutors and the DOJ. You know, this is slowly coming up in through sources like these messages that were published by The Intercept. But also, you know, the U.S. Congress, Democrats in Congress are actually pushing the U.S. to, and I'm going to say a few words more about that, are pushing the state, the Justice Department to open this up and enable a deeper inquiry about this. So I want to finish by saying that rebuilding democracy in Brazil is key to progressives in the U.S., right? It's key to both to both sides here. To Brazilians, of course, because without democracy, they are very unlikely to accomplish all those things that Monica and Junaia were saying that is important to accomplish, to, you know, give some of the power back to people and to oppressed groups.
But it's also important to the United States because Bolsonaro is now, you know, a very close ally to Trump and Trumpists. If you, I'm sure you follow what goes on the far right, and you have seen statements given by people like, for example, Steve Bannon, right, saying how central it is for the far right that Bolsonaro wins this election. And for that to happen, it is very important for Brazilians and North Americans to reckon with the past and to, again, come to terms with the fact that part of the responsibility of the decline of Brazilian democracy belongs to, right, some U.S. forces, but also to look ahead and build a constructive relationship between the two countries and face what is a true common threat that both countries face when it comes to democracy, which involves all these things that, again, Monica and Junaya were saying, far-right extremism and radicalization, misinformation, gendered and racialized oppression, and environmental degradation. So I hope this was understandable, and I guess I'm right on time, so I'm staying here. Very happy to answer to any questions or to engage in any discussions you might want to. Thank you. Awesome. Thank you so much, Fabio. Absolutely, you know, agree that the U.S. needs to acknowledge the role of U.S. interventionism, not only in Brazil, but I mean, countless other countries, right? As well as acknowledging that in order to combat oppression, in order to combat the climate crisis, it's going to require an effort on a global scale. And so that definitely showcases the importance of us working with comrades, particularly our Brazilian comrades, to actually be that force for the international working class. So thank you again. So we are going to move on to our next speakers, led by Ashik of the National Political Committee. We're going to talk about our upcoming delegation to Sao Paulo. So thank you, Christian, and thank you to all our great speakers and everyone for joining us tonight. My name is Ashik Sadiq. I'm also on the National Political Committee of DSA, and I'm very excited to announce our delegation that DSA is sending to Sao Paulo next week. Six of us will be attending from April 28th to May 4th. And the reason for that is our excellent international committee has been building incredibly over the past 2 years, continuing on a strong mandate from our organization's last national convention in 2021, where we resolved specifically to build solidarity between DSA and the mass parties of Latin America. In particular, we've committed to developing election observer delegations to be sent on a regular basis to observe elections throughout the Americas, because as some of our speakers have mentioned tonight, there's a long history of US-backed interference in elections throughout Latin America. So it serves a really important function to have visible representatives of the US left to be on the ground and reporting back what we see in real time and cut against all the media narratives that are built up by corporate media that helped do this coup in Brazil in recent years. We did this recently with delegations to Venezuela and Chile, and we're very excited to build that in Brazil. So part of DSA's internationalist commitment is specifically developing exchange programs with mass parties in other countries so that we can share knowledge and build DSA's relationship with the international left and learn from all of the incredible work that other mass parties have done, particularly in Latin America. So we are particularly excited to be building institutional relationships between DSA and the Sao Paulo Forum, which is a conference of leftist political parties and organizations throughout Latin America, including PT in Brazil, who we heard from tonight. We have a packed itinerary that we're very excited about, where we'll be meeting with leadership of the PT and all the different working groups. We'll hear more about that from Sophia after I am done. We're very excited to spend May Day there and be there in advance of the election campaign launch of Lula, who are very excited to see win, hopefully this year.
And just to say a little bit more about why this is so important for DSA, we're the largest socialist organization in the United States in many decades, and that comes with an enormous responsibility, one of which is a commitment to anti-imperialism. The US government, as we've heard, has a long history of intervention to impose the interests of capitalists against the self-determination of the working class around the world. And what the US supported in Brazil throughout the 20th century and well into this century is one of the most dramatic examples of US imperialism in action, imposing a brutal military dictatorship that lasted for decades in the largest nation in South America and one of the largest national populations in the world. So I think this delegation is serving a really important function for our members to learn about the history of the Workers' Party in Brazil and the US role in creating many challenges that were not necessary for the working class of Brazil. And I'll just say a little bit more internally, one of DSA's big national priorities this year is developing a five-year growth plan. We've grown incredibly as an organization in just 5 years since 2016. We're now just short of 100,000 members, but we have a very long road ahead if we want to do anything as enormous as win socialism in the heart of empire and reverse the historic role of the United States so we can take the boot off the necks of the working class around the world and win the world we want together. So that's a huge responsibility, and we're building the ship as we go along. But we have so much to learn from mass parties like PT, who have been building a base for decades that has been strong enough to rock the capitalist class and take power at key moments, and then deal with the incredible contradictions of figuring out how to govern and actually deliver material gains for millions of working class people. So what PT has accomplished over many decades with all the social forces in Brazil that they organized with is really tremendous. And it's especially significant this year in this election, which I think is the most consequential election in the world, possibly, if we think about the climate crisis. And DSA, one of our major organizing priorities is for a Green New Deal in the United States, but the climate crisis is global. And what the Bolsonaro government has been doing in destroying the Amazon rainforest, which is the lungs of the world, and relentlessly attacking indigenous people who are its protectors, is really really incredibly dangerous. And it's all for the profit of agribusiness and capitalists who are ultimately aligned with multinational corporations that are very strongly based in the US power structure. So this year is a really important chance in Brazil to reverse all the damage done and shift power back to the social forces that can save our planet. And we have an important role as DSA in the United States in being part of that. So this delegation is a really important chance to show how all our struggles are linked. And we're so excited to visit Sao Paulo on this delegation and to bring our whole membership along with us. Thanks, Ashiq. And we're also going to hear a little bit from Sophia, who is also on the NPC and is also a member of the delegation. Yeah. Hi, everyone. My name is Sophia. Meu nome é Sophia. Eu tô no Comitê Nacional Político do DSA. Eu queria só agradecer a todo mundo, meus companheiros do PT. Este é um momento muito importante para o Brasil e para o planeta também, como a Chic disse, mas também para nós, a esquerda brasileira tem muito a nos ensinar. E então, I'm going to speak, I'll just switch to English. We have a packed itinerary. I really want to thank Jana and the International Committee for working on this. We have meetings with the PT Youth Group, with their anti-racist working group. We are meeting, hopefully, fingers crossed, with President Lula, as well on their big May Day rally. I'm also excited to meet with Professor James Green. He will also be in São Paulo right now, since it is going to be a critical moment for the Brazilian left, and he's the co-coordinator of the US Network for Democracy in Brazil,
which our international committee has been working to build ties with here. We are also meeting with different working groups within the PT, including the women, LGBTQ, and human rights groups. We are meeting with PSOL, another party, a socialist party, and meeting with their president, as well as Monica Valente, who's here, but we're going to meet her in person, and members of the Progressive International. So it's a very packed agenda. I am probably missing a couple things, but I'm very excited for DSA to learn and to build these connections. Thank you so much, Sophia and Ashiq, for sharing. Again, just going to make a quick plug. If you are joining us and want to support the delegation, we are doing some fundraising, so I will drop that link in the chat. Again, I would be remiss not to take that opportunity. And now we're going to move on to our Q&A section, so we have some time for questions. And I apologize if there are questions in Portuguese in the chat. So hopefully, you know, our panelists can answer those as, you know, as it comes about. But I'm going to go to our first question, which comes from Charles, which is, was socialism achieved in Brazil in the past? What lessons has the Brazilian left learned from its past alliance with the center? And what will be different this time to prevent the capitalists from seizing power again? So Monica or Junea or Fabio, whoever would like to take a first, it's quite a big question. So whoever would like to start with that one. Posso comentar, Christian? Eu vi essa pergunta do Charles no Q&A e eu ia tentar responder por escrito, mas é uma pergunta muito complexa, então eu preferi deixar para falar pessoalmente. Nós não, nos nossos governos do PT, nos três governos, quase quatro, mas eu diria três governos, não implantamos o socialismo. Em primeiro lugar, porque nós não tínhamos essa, não tínhamos a correlação de forças necessária para isso e tampouco acreditávamos que isso seria feito de uma hora para outra. Em primeiro lugar, nós temos duas coisas a derrotar no Brasil, que é o neoliberalismo e o imperialismo, ou a influência do grande capital financeiro internacional, das grandes transnacionais, no desenvolvimento brasileiro. E o principal dos nossos governos foi recuperar o papel do Estado como indutor do desenvolvimento, mas um Estado de bem-estar social, um Estado de recuperação dos direitos das pessoas. Então, eu diria que o processo, nós do PT, acreditamos num socialismo democrático, porque as experiências do socialismo real também, na nossa opinião, como partido, não foram experiências exitosas, vamos dizer assim. Houve muitos problemas. Então, é preciso, a partir do exercício do poder, de estar nos governos ao mesmo tempo, de criar, vamos dizer, processos organizativos do povo, das pessoas, você construir um processo no rumo do socialismo. Eu acho que nós tivemos erros no governo, nos governos nossos. Eu acho que o principal erro, eu diria, foi, como partido, foi nós, o partido não ter, ao mesmo, simultaneamente ao governo, não ter mantido a nossa organização popular, a nossa organização autônoma. Tanto é que agora nós estamos propondo e construindo os comitês de luta, que são comitês de luta, seja para atuar
hoje no processo eleitoral, mas também para permanecer depois. É, porque eu só acredito na manutenção de um governo de esquerda, e não só manutenção, que ele possa avançar e enfrentar as contradições se o povo tiver organizado. E nisso que nós estamos. Então, nós aprendemos, na minha opinião, como partido, essa lição de que não basta estar no governo e menos ainda confiar nos aspectos, vamos dizer, da democracia que nós conquistamos, porque na década de 60 e 70 nós vivemos uma ditadura militar, lutamos contra essa ditadura, democratizamos o país, mas não o suficiente para colocar o povo como protagonista. Nossa democracia sempre foi imperfeita. E esse fato nos levou a ser ingênuos, na minha opinião, e acreditar que os setores de direita e de centro-direita respeitariam essas regras. Eles não respeitaram no impeachment contra a presidenta Dilma e depois no próprio processo de judicialização e de criminalização do PT e do presidente Lula. Então, eu acho que a saída sempre vai ser, e a lição que fica é essa, é de organizarmos sempre o povo. Para manter essa pressão popular, essa mobilização, para poder, por um lado, sustentar o governo, mas, ao mesmo tempo, criar condições para que o governo possa avançar. Porque, pelo nosso sistema político partidário ser muito atrasado e muito passível de pressão financeira e econômica, nós não podemos confiar no parlamento brasileiro e nos parlamentares eleitos. Thank you so much, Monica, for that answer. I don't know if Junea or Fabio, if y'all have anything to add. Just to say, first of all, very briefly, that I'm not an affiliate member of the Workers' Party. I'm not a party official. So my reading of this is more as an analyst and somebody who teaches about contemporary Brazilian politics. And what I find ironic about this is that, for example, if you look at the Brazilian electoral debates now, there is always on the newspapers, right, this idea that the Brazilian elections are now polarized, that you have a far right and a far left contending. When actually the PT governments, like Monica was saying, were very, compromised a lot, right? Were very accommodating of different sectors of society, of course, representing one large sector of society that needs to be represented, and that this is workers, women, indigenous people, and so on. But at the same time, negotiating a lot with the Brazilian political establishment and with the Brazilian political elites. Lula has always been a broker more than anything. So it is totally inappropriate to say that the Brazilian political scene is now polarized. There is only one extreme and extremist, and that's Bolsonaro. Lula is certainly a Democrat, and I'm sure that if he's elected, that's how he's going to rule, through dialogue. He has just appointed a vice presidential candidate who ran against in 2006, right? And that's Lula's approach to politics. And again, it's always, and this is a discussion that I have with my students about the beauty and the tragedy of democracy, right? The beauty, the tragedy is that it's much more difficult to build things through democracy. But I guess we all appreciate the results better when we get that, because it's more sustainable and it results from actual work of convincing people and of bringing others to your side and to compromise with you rather than imposing your own worldviews.
Absolutely. Janaea, do you have anything to add before we move on to the next question? Okay, I'm going to take it as no, we can move on to the next question. So the next question is related to the previous one, but maybe a little bit more specific. So how do the organizational, strategic, and tactical outlooks differ in Brazil between large left parties like the PT, PSOL, or the Partido Comunista? And how is the left able to unite? Mônica, do you want to start us again? Sim. Olha, nós estamos, esses três partidos, o PT, o PCdoB e o PSOL, já estamos nesse momento unidos em torno da candidatura do presidente Lula, mas mais do que uma união em torno do nome do presidente Lula, há uma união programática, uma união que se dá em torno de pontos em comum que nós temos, os três partidos, do programa econômico, político e social da chapa do presidente Lula, que o presidente Lula pretende implementar no país. E esse programa, ele nos habilita a nos unir, porque não é uma união, vamos dizer, feita sobre bases apenas ideológicas, mas também sobre bases programáticas do que nós estamos propondo ao povo brasileiro. E é muito parecido, né, o que o PCdoB, o PSOL e o PT estão propondo em termos programáticos para essa eleição que a chapa do presidente Lula defenda. Esse é um processo difícil, é um processo que exige muita paciência, a construção de um consenso progressivo, porque cada um de nós, cada um dos nossos partidos, tem as suas trajetórias, tem as suas histórias, e é importante respeitar essa pluralidade, essa diversidade. Mas o bom da democracia é justamente isso, é você conseguir valorizar o que nos une e deixar em segundo plano as nossas diferenças. E o mais importante, eu acho, é que nós estamos trilhando um caminho junto ao povo brasileiro. Todos esses três partidos são partidos populares, alguns maiores do que os outros, é lógico, mas são partidos construídos junto ao povo, com militantes do povo, com a classe trabalhadora filiada, são partidos políticos que nascem da organização do povo e não de elites econômicas, de um empresário, um setor financeiro. Então, isso nos garante, vamos dizer assim, representatividade, legitimidade e inserção, né? Quer dizer, isso também ajuda os partidos políticos a matizarem, a construírem as suas opiniões, nós como partidos de esquerda. Mônica e Christian, querida, desculpa que eu estava um pouco confusa aqui com as coisas da tecnologia, eu saí um pouquinho, aí pedi uma atualização. O que eu acho? Eu acho que nós, classe trabalhadora, nós temos que enfrentar hoje um grande monstro. E a Mônica sabe do que eu estou falando, e eu acho que os companheiros e companheiras dos Estados Unidos sabem do que eu estou falando, que é a história das fake news. Né? Por exemplo, uma fala do Lula, ela pode ser interpretada de diversas formas, eles pegarem parte da fala do Lula e distorcerem. Né? Eu estava vindo, tem um povo desesperado, um povo que trabalha muito com mídias, né? E agora, um pouco antes de entrar nessa conversa, nesse bate-papo com vocês, as pessoas desesperavam. Nossa, a gente tem que pensar numa maneira de quebrar essas fake news, porque foi o que, durante a eleição dos Estados Unidos, né, que, por sorte,
né, o povo americano, norte-americano, sabia do que estava acontecendo, no Brasil, todo mundo sabe que nós estamos passando, a Mônica sabe, né? Nós somos companheiros, né, Mônica? Desde aquela época que a gente, naquela conferência de saúde, né, em São Paulo, do PITA ainda, final dos anos 90, a gente ficou de costas, né, para o governo, porque a gente não concordava com as propostas que o governo apresentava em relação ao que a gente deveria defender em saúde para o povo da cidade de São Paulo. Então, assim, o que eu penso é que a gente, a maior batalha nossa, a principal batalha nossa nesse momento é como a gente combate esse exército criado pelos bolsominions. Adoro os minions, gente, mas aqui a gente criou essa figura do bolsominion porque eles têm essa coisa de fazerem coisas diferentes do que nós acreditamos, né? Aí um companheiro, uma companheira colocou sobre a questão do aborto. Sobre a questão do aborto, por exemplo, é um debate que nós, mulheres e homens da classe trabalhadora, temos que colocar no debate. Deixar o Lula livre disso e nós vamos colocar isso no debate. O Lula, ele tem que dizer assim, olha, eu sou contra o aborto, mas é uma questão de saúde pública. Né? Ele já disse isso, pronto. O Lula já disse isso, pronto. O restante é com nós outros, e nós outras, é conosco e conosca, conoscas, né? Até fiz um neologismo agora, acabei de criar um neologismo. Mas assim, nós vamos saber o que fazer, nós sabemos o que nós temos que fazer. E eu acho que a gente tem que ter fé nisso, sabe? A gente tem um time muito bom. Nós temos um time muito bom para tocar essa coisa. E eu acho que com o apoio dos companheiros, das companheiras, desses companheiros dos Estados Unidos, de outros países que queiram vir acompanhar um pouco, né? Mônica sabe disso, né? O que a gente está passando, né? Os companheiros e companheiras vão chegar, participar um pouquinho do que a gente está passando no 1º de maio, né? Como é que vai ser, como vão se dar as coisas, né? A gente pode pensar em formas, né, do povo, aquele povo. Eu vou falar uma frase, Jana, que eu não sei como é que você vai traduzir. A Jana, estou com dó da Jana, ela está fazendo a tradução. Assim, o povo que precisa da marmita, porque o povo tem fome. O povo está com fome. E a gente, e tem aquela, se você tem fome, você precisa dar de comer. O povo tem fome, a gente precisa dar de comer. E depois nós vamos para a luta. Entendeu? Então, isso a gente vai ter que vencer esse ano 2022. Nós vamos ganhar as eleições, ver como é que esse governo vai... O próximo governo, que eu tenho muita esperança, que seja o governo do presidente Lula, para a gente poder ter esperanças, né, de que um outro mundo é possível, né? É isso, ó. Acho que a Mariana está colocando alguma coisa interessante, Veridiana, mas enfim, é isso. Obrigada, companheiros e companheiras. Minha internet está ruim, eu toda hora desligo meu vídeo, tá? All good. Definitely understand us still getting adjusted even 2 years later to the technicalities of Zoom. So we have time for one more question. And this is, how will the PT reconcile difficult conflicts, such as newly announced alliances with Paulino da Forca, who actively forced a narrative against President Dilma and advocated strongly against Dilma, Lula, and the whole party, including in the media? Eu posso responder, porque são questões relativas à construção da aliança partidária. Como eu sou da Executiva Nacional do PT, eu penso que me cabe comentar, não responder, mas comentar.
eu diria que essas dificuldades de construção das alianças, elas são dificuldades naturais, que fazem parte das contradições políticas brasileiras, né? Esse rapaz aqui, a pessoa se referiu, o Paulinho da Força, ele foi um dirigente sindical dos metalúrgicos de São Paulo e foi um dos fundadores de uma central sindical chamada Força Sindical, que é uma central um pouco menor do que a CUT, que a Juneia aqui representa, mas é uma central sindical que tem sindicatos de trabalhadores filiados a ela. E essa central sindical, é óbvio, eles também têm as diferenças entre eles, mas os dirigentes, a maioria dos dirigentes dessa central sindical estão com o Lula, estão apoiando o Lula. E o Felipe está falando sobre o Alckmin, eu comento também do Alckmin. Então, o que aconteceu com o Paulinho foi que há uma discussão política de bases programáticas com o partido que ele preside, que é o Solidariedade, mas também ele, nesse ato, foi um ato público com as centrais sindicais, estavam lá os trabalhadores, e ele sofreu algumas vaias, e ele ficou muito chateado com isso. Mônica, Juneia. Desculpa, são 30 segundos. A auxiliadora, que é da Força Sindical, quando o Paulinho, um pouco antes dele, a Eunice Cabral, que é da Força Sindical, ia falar, a auxiliadora veio falar para mim, Juneia, essa traidora que gritou tchau, querida, que foi o que o Paulinho da Força fez, nós temos que dar uma vaia para ela. Então, assim, a gente fez isso e nós gritamos a vaia, tchau, traíra, que é um peixe, traíra é um peixe. Eu não sei como a Jana vai traduzir isso. E foi muito legal, porque não foi uma coisa original nossa, dos petistas e dos cutistas, o povo da CUT. Foi um pedido da Força Sindical de pessoas que apoiam o Lula incondicionalmente. Então, só isso que eu vou falar, eu não sei se conseguiram traduzir. Mônica, desculpa, perdão, querida. Então, a própria Juneia deu um exemplo dessas contradições que existem no seio dos sindicatos da Força Sindical. Mas isso foi superado. Nós, como partido majoritário da Aliança, que hegemoniza o processo, nós temos a responsabilidade de buscar contornar essas contradições, debater essas contradições. E só sobre o Alckmin, eu sei que só tem 2 minutos sobrando, o Alckmin, ele vem para a aliança com o Lula como vice-presidente nessa concepção de reconstrução da democracia. E nós precisamos desses setores de centro aqui no Brasil para reconstruir a democracia. Nós sabemos que nós não somos ainda tão majoritários como esquerda no Brasil a ponto de conseguir sozinhos a reconstrução da democracia derrotando o Bolsonaro e o bolsonarismo. Mas eu quero reiterar, essa reconstrução da democracia é um processo hegemonizado pela esquerda brasileira, representada não somente pelo PT, mas pelo PSOL, PCdoB e o Partido Verde também. Can I just talk for 30 seconds, just to add to what Monica was just saying? There was today some survey results that were released about where Brazilians fit in the ideological spectrum, and there were also questions about who people would vote to, and it's very interesting to see that those who think of themselves as centrists, most of them would vote for Lula. Yeah. As well as, of course, the lefties, right? But what is very interesting to see is how the number of people who declare to be rightists actually increased a lot. So that is the kind of society that Lula is running amid, which is very different from what we had in 2002. I guess the center of gravity of Brazilian politics has gone to the right. and that is undeniable. And so the question is how you rebuild, right?
or how you build a majority coalition to win the elections to begin with, and then have a progressive agenda implemented after that. Thank you so much. Definitely, those are very important lessons for us to not only take away as the US-based activists, but also, you know, has a lot of implications for how we, you know, form similar. Desculpa, não estou ouvindo o que a Christian está dizendo. Is the interpretation not? Okay, great. So I just, you know, really quickly want to be able to give our panelists a final chance to give us any closing remarks, just briefly, what should the takeaway be for DSA members, for other activist organizers in the US in the face of the insurmountable, the somewhat feeling insurmountable challenges, but the ones that we can do together. So I'll start with Monica. Obrigada, Christian. Eu acho que uma primeira coisa vocês já fazem, é a solidariedade, é o trabalho de solidariedade que vocês fazem com todas as causas do povo brasileiro, não só aqui nas eleições, mas todas as causas do povo brasileiro, como o tema ambiental, o tema da Amazônia, o tema dos indígenas, o tema da classe trabalhadora. Isso é muito importante. Quando eu comentava que o Lula recebeu o prêmio do Jorge Mini, que era supostamente, eu nem sabia disso, um antissocialista, o impacto aqui no Brasil, a mídia mainstreaming, que não estava noticiando nada do presidente Lula, as visitas internacionais, foi obrigada a noticiar que havia um sindicalista estadunidense entregando um prêmio para uma pessoa que estava encarcerada. Isso teve um impacto inimaginável. E a segunda coisa também é nos ajudar e compartilhar conosco a experiência de vocês no combate às fake news, porque eu acho que vocês sabem, e o trabalho de redes do DSE é um trabalho muito interessante, muito importante. Eu espero, na próxima semana, quando nós nos encontrarmos, a gente poder compartilhar, intercambiar ideias. E, por fim, eu quero mais uma vez agradecer essa possibilidade maravilhosa que muito me honrou de participar dessa live com vocês. Um grande abraço. Thank you so much, Monica. I'm gonna go to Junaya next. Any closing remarks? Christian, querida, eu tenho. Eu tenho uma coisa da esperança. A esperança é o que nos move. Eu sou bem bobinha, sabe? Eu acho que nos meus 63 anos de vida, me deram essa possibilidade, sabe, de ter esperança num mundo melhor, onde nós, povo do sul do mundo, tenhamos a possibilidade de garantir melhores dias para todos e todas desse planeta. Eu estou muito triste, muito triste, muito triste todos os dias. Eu acordo de manhã às 6 horas da manhã, daqui a pouco, daqui 7, 8 horas, eu vou colocar a história do que rola, do que está acontecendo na Ucrânia, porque eu tenho uma fonte de mídia de direita que coloca várias coisas contra o Vladimir Putin, não sei o que, papapá. Mas assim, não importa. O que importa é a esperança que eu tenho enquanto mulher brasileira da gente ter um mundo melhor. É isso. E fora Bolsonaro, eu não vou falar mais o nome. Aliás, assim, eu me recuso. Para mim agora,
É assim, eu não vou mais andar com meus botos, tenho vários botos aqui fora Bolsonaro, mas agora não. É Lula, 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 Lula presidente, e a gente mudar esse estado de coisas. É isso. Lula presidente. Fernanda, viva Lula, Veridiana. Obrigada. É isso. Thank you so much, Junia. Hope is not cheesy at all. It is the bread and butter of organizers who are trying to build a better world. Viva Lula, for sure. And finally, we're going to hear some closing remarks from Fabio. Thanks, Christian. I just wanted to thank for this opportunity. It's been a real honor to be here with you and to share some of my thoughts on Brazil and Brazilian democracy with you. I agree with Monica. I think it's truly important that you guys keep talking about Brazil, keep thinking about Brazil, right? Keep your eye on what's going on there and show your voices for what's right when it comes to Brazil as well as when it comes to any other you know, place and people, right, in this world. So I guess that would be it, and I would like to wish, there's one last thing that I would like to say to the audience. If you know of any Brazilian, or if you have Brazilian citizenship, you can still register to vote in the United States until I think the first week of May. So, you know, look at the TSE website. There are 4 de maio, Fabio. Oi, Fabio, perdão. I have my até 4 de maio. I voted in 2018 and I'm going to vote again this year. And there's a big movement in the US among Brazilians to register and to cast their votes and unseat Bolsonaro. Thank you so much. Thank you so much, Fabio. I love the enthusiasm. Thank you again so much, Fabio, Junia, and Monica for talking to us tonight. Again, I am dropping the link in the chat to our fundraising page. We encourage you to donate and share with other people, other members. A big thank you to our interpreters, Jana, Colin, and Veridiana, to Fern, our chat moderator, for keeping us on time. And thank you again to everyone who joined us tonight. I hope the takeaway is that the importance of DSA working hand in hand with comrades all over the country, but particularly Brazil, because it will take an international working class movement to win the world we deserve, to get Lula elected, and to make this a place that is equitable and just for everyone. So thank you again. Good night, everyone, and solidarity forever. Vamos precisar de todo mundo. Gracias, gracias, queridas. Muito obrigada por esse apoio. Nos vemos na próxima semana. Sim, nos vemos. Tchau, solidariedade. Tchau, tchau, beijo. Beijo, amanhã eu tô dia grande. Graças. Beijos, tchau. Solidarity. Solidarity, ciao.